Tambote, do you come sangue jazz? Fuku yo win, get kaka lo tangendos. Oh, I will wound, tatu sami si solele, takala fulu kimos, tawiza nesengindu, iboke lamo telephone, solele tambo di lago, speak talo kunsen, mama ukatele kuinago, pevina, au, emana dumba, pevina, mwa kunsen, we. Wee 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 za, e morando ba, morando pangeye, singu kame kambi. Hang on. Wee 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 za, wee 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 za, e morando ba. Come on. Yeah. Listen. Como é que é a parte do coro? Wee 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 Wisa e mwananduma Kondwa kwangeye Singu kame kambi. Nunca fui com. Tu já foste. Da beleza, da beleza. Você não, conhece assim como não. É irreverência? Você ouve da beleza, conheces irreverência? Consegues me definir o que é irreverência? Pá, depois tu me dizeres, sabes o que é irreverência? Você merece um soco na cara. E sabe? Eu daria. Fica no filme,